mídia, observe sua sombra. Ela é vida. Não, não tenha medo. Interpretação, todo o mal, absolvição, tentativa. Ser rápido, correr da polícia, grades e muros. Psicologia ou precisa de terá? Psicologia ou precisa de terá? Psicologia, psicologia. Terapia. Ali vai ele, ele está roubando. Corre e prende. Estão encanando, já estão soltando. Corre, prende. Psicologia ou precisa de terá? Psicologia ou precisa de terá? Psicologia, psicologia, terapia.
caros outros momentos tão caros. Sobrancelha pra cima, se preocupa calado. E jeans ou puta se rastejam pro lado. Pro lado de baixo onde não tem obstáculo. Mental animal de gata só vem pra esquecer o que se vê. Lembra que não tem onde ir, lugar pra se esconder. Ninguém vai responder o que fazer. Tenta correr, tenta correr. Correr. Te levo da cama, te levo da cama, te levo da cama. Te levo pra cama, te levo pra cama, te levo pra cama, te levo pra cama. Raros outros momentos tão caros. Sobrancelha pra cima, se preocupa calado. Virgens ou putas se rastejam pro lado. Pro lado de baixo onde não tem obstáculo. Mental animal de resta só rei. Pra esquecer o que se vê. Lembra que não tem onde ir. Pra se esconder, ninguém vai responder. O que fazer? Tenta correr, tenta correr. Correr!
história se repete. Meu Deus, até quando passa a criminalidade? A verdade é uma arma pra calar a boca de 111 vidas a sangue. Quando o Brasil irá crescer? Carnificina, 111 mortos, pavilhão 9, massacre militar. Quanto vale a vida dentro de um presídio? Será que o massacre é a solução? Quando o Brasil irá crescer? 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 Irá crescer? Irá crescer? Thank you.
funcionário e o patrão. Casar virgem, se não é pecado.
consumir drogas, uma cachaça antes do almoço. Camisinha pra prevenção da AIDS, nem pensar por quê. Estupro seguido de aborto, ou simplesmente aborto. Tudo isso, pelas regras da igreja, é pecado. Olha que beleza, Adão comeu a Eva e a maçã de sobremesa. Olha que beleza, Adão comeu a Eva e a maçã de sobremesa. Que beleza! Sistema, o que
trabalha? Onde você trabalha? Não faço nada. Não faço nada. Quem é que te governa? Quem é que te governa? Gente que não presta. Gente que não presta. Moro nessa terra. Eu vivo por nada. Moro nessa terra. Não tenho nada. Como você chama? Como você chama? Não tenho nome, não tenho nome. Por que você tá vivo? Por que você tá vivo? Só pra correr perigo. Só pra correr perigo. Que cor é a tua casa? Que cor é a tua mansão do BNH? Não tenho casa. Não tenho casa. Moro nessa terra. Moro nessa terra. Não tenho nada. Moro nessa terra. Eu vivo por nada. Moro nessa terra. Não tenho nada. Não tenho nada não. Não tenho nada não. Não tenho nada não. Mente.
realmente mente. Mente como um demente. Mente, demente, demente, mente. Mente socialmente. Mente, demente, demente, mente. Mente socialmente. Profetas.
sua oferta, o seu pedido de oração. A igreja, aquela do reino de Deus, que crucificou Jesus no poste da Light, pede para você colocar a sua cueca em cima do rádio, que assim nós levantaremos a sua moral. Esse é o poder da mensagem. Salve, salve, aleluia, queima ele, Jesus. Salve, salve, aleluia, queima ele. Já não vai mais.